Oi, bom dia! Hoje a gente vai aprender a fazer uma coxinha. Essa massa é deliciosa porque ela tem queijo ralado. É esse o segredo da coxinha. Vamos lá? Aqui temos uma colherzinha de chá. Primeiro temos 3 copos de leite. E aqui uma colherzinha de chá de orégano. Uma colher de chá de sal. Queijo ralado, uma colher de sopa de queijo ralado, pode botar bastante que ela vai dar o sabor, e meio copo de óleo, e para completar, uma colher de manteiga para realçar o sabor da coxinha. Aqui a colher de manteiga, como estou gravando sozinha, me atrapalha muito. E aqui temos meio quilo de farinha de trigo que a gente vai utilizar. Agora a gente vai botar a massa da coxinha para ferver. Quando começar a fervura, aí a gente vai começar a colocar a farinha de trigo. Vamos lá, colocar para ferver. Pronto. Aqui a gente coloca a farinha e começa a mexer. Você vai mexendo, mexendo. Até ela dar o ponto. Tem força nos braços, senão ela não dá o ponto não. Eu prefiro fazer ela com 3 ou 4 copos de leite, porque colocar 1 litro de leite eu não tenho força, aí a massa não vai ficar boa. Então, se você faz de pouquinho em pouquinho, aí a massa está boa, porque você consegue não virar a massa. Tá vendo? Vai ter ponto. Agora a gente vai colocar ele para esfriar e fazer as coxinhas. Deu ponto rapidinho. Ela tá com cheirinho do queijo ralado. Isso que dá aquele aroma. E o orégano. A massa fica bonita. Aqui você começa a manusear a massa. Até ela ficar macia. Tá vendo o ponto dela? Bem macio. Rebate a massa. Bate. Tá quente ainda. E frango, aí o frango você recheia com tempero e coloca também queijo ralado. Um saborzinho, quando você refogar aquele tempero, cebola, alho, pimentão e tomate, você joga um pouquinho de queijo ralado para ele ficar com o saborzinho do queijo. E coloca um pouquinho de corante para dar essa corzinha. Aqui a gente conhece como corante e aí vocês devem conhecer como colorau, não sei. E aqui agora você vai dividir a massa. Você vai fazer isso aqui, ó. Isso aqui. E vai colocar o recheio. Bastante recheio para ela ficar bem deliciosa. E depois é só fechar aqui. Tá vendo? Pronto, já está uma coxinha feita. Você vai pegar outra, fazer o mesmo processo. Fazer o mesmo processo, colocar o recheio. E
Bastante recheio, como eu falei, para ela ficar bem. Aqui você vai tirando o excesso da massa, para ela não ficar com muita massa. Coxinha que fica com muita massa não, não é legal, não. Aqui. Pronto. Aqui você vai passar na farinha de rosca, no ovo e na farinha de rosca e pronto, e é só fritar. Pronto. Pronto, agora a gente vai empanar a coxinha. Eu gosto de trabalhar só com a clara, ó. Aí a clara você bate ela, bota só um pouquinho de água e pronto. Pra mim é melhor que a gema, ela rende bastante. E aqui você começa a empanar a coxinha. E pronto. Agora, deixa eu fazer mais uma para você ver. Aqui. Empanando. Com a clara. E cá com a farinha de rosca. A única coisa chata que eu acho que toda hora a gente tem que estar lavando a mão. Que a mão suja para poder colocar na clara de novo. Aqui já estão empanadas, deu para fazer 10 coxinhas. E agora a gente vai fritar uma delas, para vocês verem. Espero o óleo ficar bem quente. Quando ele estiver bem quente, aí pode colocar a coxinha. Aqui já tá quente. Já dá pra gente ir colocando. Dá pra colocar. Esperar fritar. Tá aqui as coxinhas prontinhas. Acabei de fazer, tá quentinha. Eu fritei duas pra vocês verem. Se você gostou do meu canal, dê um joinha aí embaixo. E até o próximo.